Olá pessoal, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Fernandinho Itaúna mais uma vez nesta tarde de sabadão, no horário do almoço, hoje 19 de outubro de 2024. Nós estamos aqui, ó, nesse complexo esportivo aqui de Itaúna, Saquarema, para mostrar para vocês, né, os preparativos para o skateboard, o Silent City Skate aqui em Itaúna, Saquarema, no próximo sábado, dia 26. Então, ó, vai chegando aí no canal Fernandinho Itaúna, seja bem-vindo, a gente trazendo mais um conteúdo top para vocês essa tarde maravilhosa. No Bladex já deu uma pancada forte de chuva aqui, galera, já caiu uma garoa muito forte aqui. Mais tarde está com previsão de chuva para Saquarema, ventos. Então, mas nós estamos aqui aproveitando esse intervalo entre a chuva do final da manhã e a chuva que está prevista para de tarde, para a gente mostrar aí para vocês os preparativos aqui, ó, da montagem do skate aqui em Itaúna, Saquarema, tá? Próximo sábado, tá? Fique aí porque eu tenho uma notícia, uma informação muito legal para trazer para vocês. Então, vai chegando, amassa aí no like, no gostei, no joinha, no seu comentário, que é muito importante a gente mostrando esse espaço aqui, que é muito lindo, é maravilhoso, ó. Aqui, pessoal, é a Rua Babaçus. Essa rua, pessoal, vai sair lá na rodoviária de Saquarema, tá? Já mostrei, inclusive, essa rua aqui no canal Fernandinho Itaúna, tá? Aí, ó, é a Rua Babaçus. Sem mais enrolação, vamos caminhando aqui, né? Estou a pé, a gente vai caminhando aqui, sempre mostro de bike, mas hoje preferi mostrar a pé. Então, a chuva deu uma pausa e nós vamos mostrar, ó. Para criança, pessoal, esse espaço aqui é maravilhoso em Itaúna. E hoje está bom, né? Porque tá vazio e aí a gente não mostra as pessoas, né? Então, olha só, um espaço muito top para a criançada, ó. Foi inaugurado o ano passado, né? 2023. A gente mostrando aí, tem aqui um campo de grama sintético, ó, muito legal, espetacular, tranquilo, seguro. Fica bem próximo ao casarão, né? Ali quem vem pela Rua dos Robalos, né, consegue chegar aqui saindo lá do casarão. A gente mostrando para vocês, ó, um lugar totalmente instagramável. Quem ficou apaixonado por esse espaço aqui foi Patrícia e Kleber. Eles não vão poder estar semana que vem aqui, né, porque são lá de Goiânia, mas ele prometeu, o Kleber prometeu, que na próxima vinda a Saquarema vai trazer o seu skate. Aí a gente mostrando para vocês, ó, nesse início de tarde, bom almoço para você, para sua família, obrigado! Boa tarde, excelente sabadão, hoje 19 de outubro de 2024, e é esse campo gigantesco de grama sintética. O pessoal fala que esse aqui é o maior campo de grama sintética do município. Você conferindo aí, ó. A gente caminhando aqui, obrigado aí pela sua visualização. Quero mandar alô aqui para Ramos, ou melhor, Rubem Ramos e também Stephanie, um pessoal muito legal. O Rubens mora aqui em Saquarema, mas a Stephanie, né, é lá de São Paulo, né? Tem mais gente também que agora eu esqueci o nome. Então, um abraço aí para essa família maravilhosa, ó. E a gente mostrando aí para vocês neste início de sabadão. Boa tarde, né? Uma tarde maravilhosa, ó. Olha que espaço top. Você tá ouvindo uma música? É porque o pessoal tá da montagem, tá ouvindo um som bem alto. Isso aí, né, vai roubar a nossa monetização. Mas o importante é trazer conteúdo para vocês, ó. E nós estamos aqui, ó, trazendo o que você vai curtir no próximo sabadão aqui em Itaúna, Saquarema, tá? Dia 26, campeonato de skate, o skateboard, né, o Silent Swedes. Aí, ó, uma estrutura muito legal, muito top. Sexta-feira que vem, pessoal, dia 25, véspera do dia oficial da competição, vai ter um evento aqui muito legal, principalmente para a criançada. E aí nós vamos mostrar ao vivo para vocês, tá? Na próxima sexta-feira vai ter um evento aqui de skate para a garotada. Aqui acontece um projeto social muito legal, nós vamos falar mais sobre isso para frente, tá? Então fica aí o nosso convite, tá? Você que não é um skatista profissional,
você pode vir aqui na sexta-feira, tá? E andar de skate naquela pista ali que eu já vou mostrar já já para vocês, ó. Olha que lugar totalmente instagramável. Boa tarde, excelente sabadão, tudo de bom, obrigado. Talvez você esteja perguntando aí, Fernandinho, sobre o Oktoberfest, sobre o Saquarema Beer Fest. Vai ter? Eu não tenho a informação, tá? Então eu não posso comentar nada sobre isso, porque eu não tenho informação se o evento foi cancelado ou não. Está com previsão de chuva para mais tarde, tá? Já choveu agora há pouco, então eu não tenho informações sobre o Oktoberfest, o Saquarema Beer Fest, tá? O Festival de Cerveja lá na Praça do Coração em Saquarema, que na programação iria começar às 14 horas, tá? Eu não tenho essa informação. E a gente mostrando aí pra vocês, ó, esse espaço aqui muito top. Aquela rua ali subindo que vai para Vila Mar é a Rua Sambaquis, que eu já mostrei também para vocês, ó. E a gente mostrando aí, ó, esse visual espetacular para quem gosta de academia, mas não quer gastar dinheiro. Aqui tem uns equipamentos muito top. Boa tarde, abraço aí para Jair Moreira, né? Obrigado, Fabiano Bibico. Abraço, Altamir da Barrinha. Abraço aí para Fabiano Bibico e Altamir da Barrinha, ó. Olha só, pessoal, que equipamento maneiro, ó. Esse complexo esportivo aqui em Itaúna ficou muito legal, ó. Você conferindo aqui no canal Fernandinho Itaúna. Alô para Celso Martins e Ana Cristina Martins, Eliette de Petrópolis. Boa tarde. Então fica aí o convite. Você que não é skatista profissional, mas gosta de skate, próxima sexta-feira vai ter um evento muito top aqui, tá? E nós iremos mostrar ao vivo. Então, ó, parte para Saquarema, tá? Vindo de ônibus, Viação 1001, tá? Rodoviária Novo Rio para Saquarema, tá? Viação 1001. Eu sugiro que você compre a passagem pelo aplicativo Clube Giro, porque lá você ganha desconto. E a gente mostrando aí para vocês, ó, esse complexo maravilhoso. E ali está a estrutura que está sendo montada, tá? Para o próximo sábado. Boa tarde. Aí, esse espaço aqui maravilhoso, espetacular. Abraço aí para Celso Martins e Ana Cristina Martins. Obrigado. Mário André, Salles Eduardo, obrigado. Janice Custódio, Vânia Fonseca, obrigado. Mônica Canecas, Alexandre Tabata e Thalita. E a gente mostrando aí para vocês, ó. Ali, pessoal, vai para a Rua dos Robalos, que sai lá no casarão, tá? Subindo ali, ó. Olha que maneiro, ó. Pessoal aproveita muito isso aqui, ó. No final de tarde, isso aqui bomba, tá? Fica cheio. Aí, essa estrutura muito legal ali, a estrutura que está sendo montada, ó. E a gente mostrando aí para vocês, ó. Esse lugar totalmente instagramável para você tirar altas fotos, ó. Vem aí o Silent Swedish Skate, tá? O skateboard aqui em Itaúna, Saquarema. Então você que é apaixonado por skate, sábado que vem, dia 26, tá? Nós estaremos ao vivo com mais de 4 horas de transmissão ao vivo. Olha que espaço top. Obrigado aí pela sua visualização. Moica Veloso, obrigado. Mais um evento que está chegando em Saquarema, ó. E a gente mostrando para vocês, ó. Esse início de tarde, pela manhã, deu uma garoa muito forte. Mais tarde está com previsão de chuva também. Ventos, inclusive. Você conferindo aí, ó. Aí que top, ó. Mostrando para vocês aqui em Saquarema, ó, toda a estrutura que está sendo montada para mais um grande evento aqui em Saquarema. Realização Prefeitura de Saquarema, ó. Aí, ó. Pessoal trabalhando na montagem. Obrigado aí pela sua visualização. Amassa aí no like, galera. Fala,
Beleza? Aí, a gente mostrando pra vocês, ó. Essa pista de skate aqui é muito top, galera, ó. Ó, essa pista de skate aqui é muito top, ó. A criançada gosta muito. De tarde, pessoal. O pessoal gosta muito, a criançada lota. E dia 26, ou melhor, 25, vai ter um evento aqui muito legal, tá? Para garotada, tá? Para quem não é profissional do skate, ó. E a gente já saindo na frente mostrando pra vocês, ó. Toda essa estrutura, ó. Mesmo com chuva, ó. A gente mostrando aí pra vocês, ó. Essa aqui é considerada a melhor pista de skate de Saquarema, tá, pessoal? Portanto, ela foi escolhida mais uma vez para esse grande evento, ó. O pessoal fala, Fernandinho, não faz conteúdo quando o tempo tá ruim, ó. Estamos fazendo, ó. Aí, ó. Olha que espetáculo. Obrigado aí pela sua visualização. A gente mostrando esse complexo aqui de Itaúna, Saquarema. Complexo esportivo muito legal, ó. Olha só que pista top, galera, ó. Estamos a pé, ó. Mostrando aqui, caminhando na boa, ó. Olha só que legal. Então, ó, semana que vem vai ser palco de mais um grande evento. Dia 25, você que não é skatista profissional, está convidado, tá? A vir aqui, ó, curtir, trazer seu skate, ó. Olha que espetáculo. Uma pista muito top, a gente mostrando aqui na calma, na tranquilidade, nesse início de tarde aqui em Itaúna, Saquarema, ó. Aqui direto vai sair lá na Estrada do Leigo. Pessoal, ah, tem uma coisa muito legal para compartilhar com vocês. A galera que conhece Saquarema, Márcio Souza deve conhecer. Marco Garcia, Tânia Maria também deve conhecer isso aqui. No passado, pessoal, aqui tinha um córrego. E um detalhe muito legal que aqui tinha jacaré, pessoal. Aqui tinha jacaré nesse córrego. Ele ia até lá embaixo e possuía jacaré aqui. Era muito top. Então, isso tudo foi revitalizado, crescendo muito, ó. A gente mostrando aí pra vocês, ó. Obrigado aí a cada um. Quem não tô falando o nome também, meu, muito obrigado. Então, próximo fim de semana vai ter o Silent City, o skateboard aqui em Itaúna, Saquarema. Nesse lugar maravilhoso, esse lugar que foi todo revitalizado. Abraço aí para Itamar Silva, obrigado. José Ricardo Gomes também, Quinho Saquarema, obrigado. Vamos mostrar esse espaço aqui para você, ó, que é muito legal, ó. Seguro, tranquilo. Ali tem uma igreja, Assembleia de Deus, ó. Olha só que legal, pessoal. Um espaço muito top, muito show, ó. A gente mostrando aqui para vocês, isso aqui vai bombar no próximo fim de semana, tá? Sexta-feira, um evento aqui social, principalmente para a criançada, porque tem um projeto aqui. Então, você que pensa em morar em Saquarema e quer que seu filho seja um profissional de skate, aqui tem um projeto muito legal. Então, na próxima sexta-feira, a organização do evento nos convidou para fazer uma live e nós estaremos falando sobre esse projeto, tá? Então, você que pensa em morar em Saquarema, ó, aqui próximo a Itaúna, então você pode ingressar o seu adolescente aqui no, nesse projeto também, tá? Nós vamos dar toda a informação na próxima sexta-feira. Olha que espaço legal, pessoal. Então, aqui, ó, nesse espaço tinha um córrego no passado, Márcio Souza deve lembrar disso, e aí tinha jacarés aqui. Minha mãe, inclusive, chegou a ver. Como eu não trabalho em Saquarema, eu não vi, mas minha mãe viu diversas vezes aqui, jacaré aqui. E aí eles foram relocados para outro lugar. E a gente mostrando para vocês, ó. Mesmo com esse dia nubladex, chuvoso, já garoou muito aqui, caiu muita chuva aqui em Itaúna, Saquarema. E a gente mostrando aí para vocês este sabadão, ó. Obrigado aí pela sua visualização. Flávio Gomes, Márcia, Vitor e Felipe. Marcos Daminco, Márcia, Renan e Leonardo. Alô, Janaína Barbosa. Boa tarde. Obrigado, excelente sabadão, ó.
A gente mostrando aqui, ó, esse complexo esportivo aqui de Itaúna, Saquarema, que simplesmente ficou maravilhoso, pessoal. Olha só, um lugar seguro, muito iluminado. Mais próximo do evento, estarei fazendo, mostrando aqui à noite para vocês. Então amassa no like, galera. Gostando do conteúdo, inscreva-se no canal Fernandinho Itaúna. Olha os balanços, ó. Olha que maneiro, pessoal, ó. Só vai ficar faltando você curtir esse evento, tá? Mais um grande evento aqui em Saquarema. Boa tarde, obrigado aí pela sua visualização, ó. Você conferindo tudo aqui em Itaúna, Saquarema. A gente mostrando aí pra vocês, ó, esse espaço aqui muito top, muito legal, que foi todo revitalizado. Ficou muito bom. A prefeitura fez uma galeria aqui gigantesca para não alagar e, graças a Deus, isso aqui não tem alagado mais, mesmo com chuvas fortes que acontecem. Então, as casas não ficam mais alagadas. Você que pensa em comprar uma casa por aqui, ó, fica aí a dica, tá? Você pode comprar uma casa por aqui, tá? Ou se tiver alguma casa vendendo, você viu aqui nessa localidade aqui, você pode comprar tranquilo. É um lugar seguro, é um lugar tranquilo, que tem serviço de internet, serviço de banda larga de internet, né? Tem iluminação pública. Então tem ônibus que passa aqui, ó, o ônibus passando ali, ó. Esse ônibus vai para Bacaxá, ó, tá vendo? Até isso tem de bom, ó. É o ônibus Via Leigo, tá, galera, ó. Ó o ônibus passando aí da Rio Lagos. Até isso tem de bom, tá? Tá vendo? Obrigado aí pela sua visualização, a gente mostrando aqui esse complexo maravilhoso de Itaúna, Saquarema. Lá na frente, ó, encontra a Estrada do Leigo. Boa tarde, obrigado aí, excelente final de semana, tudo de bom, obrigado aí pela sua visualização. Quem eu não estou falando o nome também, meu muito obrigado. Eu não estou lendo as mensagens aqui por causa desse mau tempo, mas nós estamos aqui mostrando, olha só que jardim instagramável para tirar belas fotos, ó. Aí, ó, você conferindo aqui, ó, no canal Fernandinho Itaúna, ó, esse início de tarde maravilhoso. Obrigado aí pela sua visualização. Joel Teixeira, Jonas Alves, Jadir Serafim e Jair Moreira, obrigado. Tudo de bom, todo mundo aqui ligado no canal Fernandinho Itaúna, ó. Aí, ó, a gente mostrando para vocês. Então, ó, você que pensa em comprar uma casa por aqui, viu algum anúncio de casa à venda aqui nessa localidade, você pode comprar tranquilo, tá, pessoal? Que não alaga. Questão de segurança pública aqui é muito tranquilo. Olha que jardim bonito. Aí, ó, a gente mostrando para vocês, ó. Ali o rapaz vendendo peixe, o Júnior, ele tá sempre por aqui. Você que gosta de peixe, ó, compra ali com o Júnior, tá? Ele tá sempre aqui nessa localidade. E a gente mostrando aí pra vocês, ó. Olha só que top. Então, fica aí o convite, tá? Próximo sabadão, Silent Swedes, aqui em Itaúna, Saquarema, tá? O campeonato de skate, o skateboard aqui em Itaúna, Saquarema. Mas sexta-feira, dia 25, terá um evento muito legal e nós vamos mostrar ao vivo também para vocês, tá? Não só no sábado, a competição principal profissional, mas também essa competição que vai ter aqui, esse evento que vai ter aqui na sexta-feira. E aí você que não sabe andar tanto de skate, pode trazer o seu skate para brincar aqui, né? Curtir a sexta-feira, tá? Então, dia 25. A gente mostrando aí para vocês, ó. Obrigado aí pela sua visualização. Alexandre de Moura, Mário André, obrigado. Todo mundo aqui no canal Fernandinho Itaúna. Wellington Anjos, obrigado. Um abraço aí para a sua família. Carlos Rebelo, obrigado. E aí, Carlos Rebelo, quando você vai vir em Saquarema, ó, traga seu skate, ó. Eu já lembro logo, né, do Betão, Marina e Gustavo, lá de São Paulo, né, que gosta de skate, ó.
quero falar do nosso parceiro Açaí Saindo, estando em Saquarema, qualquer dia do mês ou do ano. Açaí Saindo, 21 964609517. Boa tarde, obrigado aí pela sua visualização, ó. Olha que espaço top, galera. Tá vendo? Só está faltando você aqui em Saquarema. A gente rodando aqui na calma, ó, trazendo para vocês. Aqui é grama sintética, tá, galera? Que a prefeitura colocou. Ficou muito bom isso aqui. Valorizou muito as casas. Valorizou muito essa localidade aqui de Itaúna. Está pertinho da praia, menos de 1 quilômetro. Quando eu estou com vontade de andar, eu até vou a pé para a praia, porque é só uma rua, né? Só pegar a rua dos Robalos e já sai lá no casarão. Aí a gente mostrando para vocês, ó, toda essa estrutura que está sendo montada para mais um grande evento aqui na cidade de Saquarema. Então, só está faltando você. Abraço aí para o meu irmão Washington, Marcelo, Ana Carolina e Matheus. Obrigado. Alô também para a galera de Casimiro de Abreu. Obrigado, ó. Olha que espetáculo. Vamos aqui na frente mostrar a pista mais uma vez e aí eu encerro, ó. Olha que show. A galera que está com saudade das viagens, fique ligado, tá? Assim que acabar esse evento aqui, nós vamos fazer uma viagem para o interior de São Paulo, tá? E antes de terminar o ano, nós vamos para Vila Velha, Espírito Santo. Boa tarde, abraço aí para José Silva, né? Ele foi um dos que perguntou, Fernandinho, cadê as viagens? Estou com saudade das estradas que você mostra na íntegra. Então, ó, fique ligado, José Silva. Nós vamos mostrar em breve para vocês, ó. E aí o ônibus, ó, que vai para Itaúna, ó. Esse veio de Bacaxá, tá, galera, ó. Aquele ônibus ali veio de Bacaxá, tá vendo? Então aqui passa ônibus, ó. Olha que espetáculo. Boa tarde, obrigado. Ali a placa, né, de inauguração dessa pista de skate. Aí mais uma vez o ônibus, ó. E aí eu vou finalizar mostrando essa pista aqui para vocês, ó. Olha só que pista top, galera. Olha que pista top. Então aqui vai acontecer mais um grande evento, ó. Então, vou ficando por aqui. Um excelente sabadão, tudo de bom. Deus te abençoe. Amassa aí no like, no gostei, no joinha, no seu comentário, que é muito importante. E até o próximo conteúdo. Nesta semana nós estaremos trazendo mais informações aqui para vocês, ó, deste grande evento aqui em Itaúna, Saquarema. Eu conto com a sua presença, tá? Então, você que não sabe andar tanto de skate assim, dia 25 vai ter um evento muito legal aqui, social. Então, excelente sabadão, uma boa tarde, tudo de bom. E até a próxima. Valeu, galera. Fui, abraços.